Obrigado. Thank you.
passagem de carbono neutro direto no site e fazer parte dos novos tempos para a Terra. Somos a primeira companhia aérea da América Latina oferecendo a neutra redução dos voos. Com apenas um clique, você compensa o carbono antes de embarque. E caso já tenha voado, você também pode calcular e compensar a pegada na hora.
A partir de agora você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. O nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam sentados aguardando a sua fileira ser convidada a desembarcar. Quando autorizado, retire sua bagagem do compartimento superior e desembarque com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas elas poderão ser retiradas em até 20 minutos. Os clientes com destino a outras localidades deverão retirar suas bagagens despachadas somente no destino final. Os horários e portões dos voos estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Por gentileza, também fique atentos aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos um excelente dia.